Aí tá. Vamos aí. Comandamos. Como está vocês? O negócio é o seguinte. Sobre o rádio outra vez. Vamos voltar. Tirei o sistema daqui. O rádio daqui queimou o Pioneer. Muito calor. O rádio que vai aqui. Ele é 2 peças. Absorve calor demais. Pô, o rádio queimou isso aí. Então, o que nós fizemos? É, isso aí. Melhor, vamos ligar ele aqui agora aqui. Ó, tem um switch que tá vindo pra aqui, entendeu? Eu sei que vocês vão falar, mas tem um switch que vai vir pra aqui, entendeu? Demora muito. O negócio é isso aí, ó lá. É isso daí mesmo. Desse naipe aí. DS18 320 RMS cada um, 6x5. Você tá entendendo? São 4. Eles são 600 watts cada um. Entendeu? Máxima frequência. Com 325 RMS. Muito lindo. E com os dois JBL aí, Super Tweer aí, que vocês conhecem. Entendeu? Mestre Bala. Entendeu? É um som que está excelente. E eu tinha outro aqui, 6x6. Oh, que passou? Ó, tô com a chave aqui. Mas era pra abrir. É que minha chave não tá. Não sei porquê. A chave tá lá dentro. Então, olha isso aqui, velho. Vocês conhecem? Já sabem quem é ele que tá aí. Entendeu? Lindo. Tem até um... Não, deixa aqui pra depois. Só um toquezinho da luz aí. Tá aí também. Só que aqui vai sair. Isso aqui é temporário. Vai sair. Entendeu? Tá ele aí. O Ross. Famoso Kika. Aniversário de 50 anos da Kika. Entendeu? 1000 cada canal. 4 ohms e 2 ohms. É 2 ohms, ele troca 450 no ARMS. É 4 ohms, ele toca 250. Entendeu? Fino, limpo. E ela aí, você tá entendendo? A Super Kika. Entendeu? Uma coisinha fina, tranquila. Meu capacitador. Entendeu? Da Rock Force Gay, que não pode faltar. Você tá entendendo? Excelente. Entendeu? Tem uma bateria ali também da XP. E... Oh, outra vez. Entendeu? Pra vocês verem aqui, tem também a nossa usina brasileira, que ela tá aqui. Eu gostei dessa parada aqui porque é o seguinte, mano. Pode fechar aqui. Você tá entendendo? De boa. Você tem o seu assento aí, tranquilo. Você tá entendendo? Carrega a pessoa. E quando você quer, seu sonzão tá aí. E vou ainda falar pra vocês ainda. Que vai entrar aqui um 8 polegadas. Entendeu? Um 8 polegadas com um drive built-in nele, um drive nele, você tá entendendo? E com o alto-falante também junto, entendeu? 2 em 1. Vou trocar aí, vocês vão ver aí, entendeu? Porque aí ainda tem ali ainda, ainda tem ali 2 canais liberados ainda, entendeu? E aqui também. Não, aqui eu tô carregado. Desculpa, galera. Aqui eu tô carregado. Aqui eu tô liberado. Então, o negócio é isso aí. Entendeu? Vamos seguir. Está tocando no mundo. Entendeu? Tá tocando no mundo. Assim que eu trocar, vocês vão ver. Entendeu? E é isso aí. Entendeu? Eu queria deixar aí para vocês verem claramente que é melhor, porque vou explicar esse rádio aqui. Quando você começa a mexer nesse tema aqui, entendeu? O rádio era excelente, é o Pioneer, é o melhor. Esses trem chineses não dá frequência não, mano. Entendeu? Então, você ficar quieto. E aqui tem uns Kika na porta também. Tá trocado, tem meu rádio independente.
Tem uma rádio independente, entendeu? Eu ligo ali, então ele tá conectado lá, entendeu? Então o negócio é isso aí, entendeu? É ele e não tem outro jeito, né? Quando eu trocar os alto-falantes, volto com outro vídeo. Obrigado a todos. Se vocês quiserem saber os aspectos desse alto-falantes da DS18 super máximo, vou deixar na descrição aí. E aí tá pra vocês aí dizer, entendeu? O que vocês achou dessa plataforma aí, super máximo, entendeu? E não muito caro, entendeu?